pouco peixe aí dentro, hein? Aí tem cada bitela, quando a água tá limpa, que não tá chovendo, você vê o bichão assim por cima da água. Avião. Para quê? Os bichos? Não está vendo o Emma? Ah, é? Agora dá pra ver por causa do mato. Ui, tartaruga, ó. Tem que ser as vacas. Vou pegar uma hora, vou vir comprar mais. Você gostou do do criança? Será que tem criação de tubarão também? Se tivesse um peixe gato, igual aquele do pica-pau, um peixe gato eu ia levar um. Você viu que lá? Sim. Agora tem que ir por aqui, cara. Por aqui? Não, tia. Eles estão brincando as coisas. Tem aqui, é, pode ser aqui, esse silence. Tem peixe de água por causa do chuva. Peixe de pequenininho. Manda pra onde? Geografia. Só os muda aí pra vender também. Você quer ver veterinário, Giovanni? Você quer ver o que tem lá, veterinário? Eu acho que é por aqui mesmo, né? É por aqui. Você não vai sair lá na frente também. Olha lá, já tem a saída lá. É. Passa aqui. Olha o jabuti. Olha lá o jabuti. Levantou, tô dirigindo, Giovanni. Aí tem mesmo. Sabe quem tem 3 jabuti? A minha irmã. Antônio Antônio. Sua irmã? A Cida tem lá no Renan. É nada? A minha irmã. Você sabe onde que eu achei um grande? Ah. Lá no Jerônimo, no meio da roça. Quase que fosse embora. Falei, ah, Jerônimo, se arrumar pra mim depois eu pego. Pegou, não falou nada. Quanto que ela arrumou o jabuti? Era da Lisângela, minha irmã, deu pra ele, mas tá desse tamanho assim, 2. Puta, bicho. Tava querendo dar embora o jabuti, aí... Ah, pode, se ela esquecer, ela for dar embora, pode falar que eu vou buscar ela, os dois. Criar. O jabuti só come alface. É que o molequinho da minha irmã era pequeno, ele ia brincar, o jabuti tava arrancando os dedinhos dele de dentro. Ah, é. Ele morde, bicho. Ah, dá
Rapaz, tô doido pra arrumar aquilo lá, não acho. É. O Geraldo falou, pai, quando aparecer aqui eu te aviso. Criar lá de enfeite. Meu Deus, você vai fazer um zoológico. Deixar ele deitado no sofá de casa.